achamos uma figura aqui que ela sempre está nos arraiais de Santa Inês. Qual que é o seu nome, amigo? João Pedro. João Pedro? Esse nome é o seu nome de verdade mesmo? Não, meu nome profissional artístico é Lohane Vecanandri Stephanie Smith Bueno de Rá de Raio Lasers Bala de Esqui. Você pode repetir pra gente saber se isso é verdade mesmo? Lohane Vecanandri Stephanie Smith Bueno de Rá de Raio Lasers Bala de Esqui. Gostei da parte raio laser. Porque comigo é assim, é no pai ter, senão brilha, corta. Muito bem. E você tem jeito assim de que gosta de ficar debaixo do boi? Olha, pra mim a opinião é o boi cobrindo a gente que sai mais fuá, né? Sai mais babado. Mas a gente, pra animar mais um pouquinho os arraiais, a gente tem umas músicas fuado de boi. Você pode dar uma palinha pra gente? Eu vou cantar aqui um pouquinho. Ó, arigatô, arigatô, a minha bunda eu não dou. Sayonara, sayonara, eu só faço é chupar. Aí também tem várias, são diversas. Tem vários tipos. Você entrou debaixo de algum boi? Ah, eu já entrei debaixo de boi, tudo. É fuá e adoro. Bem, galera, ele falou que o nome dele é João Pedro. Ele falou um nome artístico aqui que eu só entendi a parte raio laser. E ele vai começar a cortar aqui, dançando um pouquinho pra gente. Eita, vai. Pois vamos lá. Gente, uma salva de palmas pra ele, que ele arrasou. Vai,